Meus amores, que lindo que vamos fazer hoje! Salgados de carne, olha que delícia! Olha que bonito por face e venda! Muito gostoso! Vamos aprender a fazer essa delícia? Meus amores, para o nosso recheio a gente vai precisar. Aqui eu estou usando, acho que tem umas 400 gramas de carne moída, tá? A gente vai refogar ela aqui. Olha, eu coloquei uma colherzinha só de azeite, tá? Os temperos eu vou pôr depois. A gente vai dar uma refogada nessa carne. Aqui, ó, eu tenho ovos, estou cozinhando dois ovos que a gente vai usar também no recheio, tá? A gente vai dar uma refogadinha nela até soltar tudo, aí eu já volto. Enquanto a carne refoga e os ovos cozinham, a gente vai cozinhar uma batata. Olha, é uma batata grande, cortada, olha o tamanhozinho, bem pequenininha, tá? Ó, a gente vai cozinhar ela. A batata é desse tamanho, gente, ó, grande, ó, pega a palma da minha mão toda, ó. É uma batata cortada bem miudinha, tá? Coloquei numa panela. Vou colocar aqui olha que lindo, meus amores, que eu ganhei. Ganhei do meu filho, ó. Ele fez pra mim, olha que lindo. Tá fazendo essas coisas agora que tá na quarentena, não tem o que fazer, vai mexer com as madeiras que ele ama. Olha, isso aqui, gente, é caldo de carne. Mas se não quiserem, né? Muita gente não gosta, então não precisa usar, tá? Usem. Aí vocês usam sal, colocam algum temperinho diferente aqui, tá? Vou colocar para cozinhar enquanto eu refogo a carne. Meus amores, ela não precisa fritar muito. Eu só coloquei ela assim, porque se colocar ela crua dentro do salgado, ela vai ficar empaçocada, né? Então eu gosto de soltar assim. Vou colocar a cebola. Aqui tem uma cebola, não vou pôr tudo porque ela é muito grandona. É uma cebola pequena e dois dentes de alho, tá? Olha, eu também não quero que a minha cebola some, tá? Por isso que eu tô colocando assim, ó, porque eu gosto com bastante cebola. Se vocês quiserem que a cebola some, então vocês ficam refogando até ela sumir. Eu não vou deixar ela sumir, eu vou deixar refogar bem pouco, porque eu quero sentir ela. Vou colocar pimenta do reino, tempero baiano. Gente, é a gosto de vocês. Aqui eu tenho manjericão, vou colocar um pouquinho. E aqui eu tenho um pouquinho de páprica. Ó, tudo picadinho, tudo pouquinho assim, ó, mais ou menos uma colher de café, tá? Só pra não ficar muito forte. Mas é a gosto, olha. Agora eu vou desligar, não vou provar o sal. Depois eu vou desligar. Vou colocar um pouquinho. Ficou bem sem sal. Vou colocar aqui, ó. Aqui eu tenho mais ou menos umas 3 colheres de azeitona, tá? Depois eu vou colocar tudo o que eu tô usando aqui na descrição do vídeo. Olha, eu vou desligar e vou esperar esfriar. Enquanto isso, a gente vai fazer a massa. Meninas, olha, cozinhei a batata, olha. Bem molinha, desmanchando, ó, tá vendo, ó? Tá desmanchando, tá? E vou acrescentar aqui. Vou acrescentar aqui também o tomate, tá? Não coloquei antes porque eu não quero que ele some. Ó, e o salgado ainda vai pro forno, ele já vai dar uma sumida, né? Vou colocar o cheiro verde e vou colocar os dois ovos cozidos, olha aqui, os dois ovos cozidos e meia xícara de queijo mussarela, tá? Gente, vocês podem trocar, se não quiser pôr ovo, não coloca, se não quiser colocar queijo, não coloca, tá? Olha que delícia, olha isso.
Olha esse recheio. Olha aqui. Que delícia. Agora eu vou tampar e vamos continuar na massa. Meus amores, para nossa massa, a gente vai precisar aqui, ó, de um copo americano cheio de leite e dois copos americanos de água morna. Tanto o leite quanto a água estão morno, mas o morno igual uma madeira de... Vamos usar também dois ovos. Vou usar aqui, ó, um pacotinho de 10 gramas e mais meio. Então, eu tô usando aqui 15 gramas de fermento biológico, 4 colheres de óleo ou azeite, tá? E 3 colheres de açúcar. Vou mexer tudo aqui para desmanchar o fermento e os ovos. Mexi bem para dissolver. Vou colocar o sal. O sal eu vou usar uma colher de chá cheia, tá? Mas depois eu vou ver se precisa mais. Vou só desmanchar ele aqui. Gente, eu vou colocar uma colher de sopa então, tá? Uma colher de sopa de sal. Tá tudo bem misturadinho aqui. Eu vou colocar farinha de trigo. A farinha, gente, eu tô sem balança ainda. Eu comprei, mas não chegou. Tá? Olha. Então, eu vou medir com essa xícara de 240, tá? Ó, vou colocar uma, duas, três, ó, certinho aqui, ó, quatro. A manteiga a gente vai usar depois. Eu tô usando margarina, mas pode ser manteiga, tá? Vou misturar bem misturado aqui, pra depois a gente colocar na mesa. Eu coloquei aqui quatro, né? Quatro xícaras de trigo. E vou colocar mais uma. Então, são 5 xícaras, por enquanto. Vou mexer com a colher. Pra ficar melhor pra mexer. Mexer aqui e depois eu vou despejar aqui no nosso balcão. Vou colocar aqui na bancada. Olha, gente. Essa massa é maravilhosa. Não precisa sovar bastante, tá? Porque como é salgado, não é o pão. Ó, vou colocar meia xícara. Eu tô usando aqui 5 xícaras e meia. Olha, depois que a gente amassou a massa, mas ela ainda tá colando um pouco, ó. A gente vai colocar aqui, olha, uma colher de margarina e vamos sovar, ó. Tá vendo? Vamos incorporar bem. Vou colocar mais uma, olha, 2 colheres bem cheias de margarina e vamos incorporar nessa massa. Vai ficar meio assim grudando mesmo, viu? Mas vocês sova bem que ela tem a parar, ela vai parar, tá? Se vocês achar que ficou muito, vocês colocam uma chuvinha de trigo.
Mas vamos lavar a mão, porque às vezes as mãos da gente puxa. Vamos lavar a mão para ver como que tá, se vai precisar de trigo ou não. Olha, lavei as mãos, olha como muda, olha. Olha, tá vendo? Não tá mais grudando tanto, olha. Aí a gente vai colocar só uma chuvinha, assim, ó, para dar uma secadinha nelas, olha. Você viu como lavar a mão é importante na hora dessa massa? Porque a gente dá a impressão que tá puxando, tá grudando, mas a verdade é a mão da gente que tá puxando a massa. Olha, bem pouquinho. Essa massa, gente, é maravilhosa. Olha isso. Olha. Que linda. Vou fazer agora, gente, bolinhas, tá? Do tamanho que vocês preferirem, tá? Vou fazer as bolinhas mais ou menos esse tamanho, olha. Mas vocês fazem do tamanho que vocês acharem que vocês querem o salgado depois, né? Vou fazer assim, mais ou menos todo o tamanho, como eu disse, eu tô sem balança, tá? Então, eu vou no olho mesmo, olha. Vou fazer isso com todas as bolinhas, as massas, fazer todas as bolinhas e volto. Amores, deu 27 bolinhas. Eu vou tampar e esperar 30 minutos para elas descansar, aí a gente continua. Descansaram 30 minutos. A gente vai agora abrir a massa, olha. Olha como tá. Tá muito bonita. A gente vai abrir a massa. Pode pôr um pouquinho de trigo assim. Vamos abrir. Olha. O recheio, vocês capricham. Né? Coloca o tanto que vocês acharem que fica gostoso, bom. Olha que bonito, olha. Vou colocar aqui, olha. E vou fechar assim. Essa massa que sobrou aqui, eu vou cortar elas aqui assim, ó. Mas, se vocês não tiver, pode ser com a faca, se não tiver isso aqui, tá? Olha. E vou pôr por cima assim, tá? Olha, fazer assim e vou colocando aqui numa forma. Vou colocar aqui. Vou fazer mais um para vocês verem. Olha. Vou colocar aqui. Vou fazer mais um. Vou abrir mais um para vocês verem. A massa tá bem crescida, então tá muito fácil de abrir, tá? Olha, pode fazer grande assim, tá? Olha que bonita. E vamos colocar o recheio. Olha aqui. Vou fechar aqui, olha. Aperta. Se alguém quis gostar de milho, pode pôr milho no recheio também, tá? Eu não tinha, então eu não coloquei, porque eu não fui comprar, olha. Vamos cortar assim, olha, aqui pra ficar bonitinho. Não precisa chegar até aqui, tá? Olha. E vamos virar pra cima. E vamos fazer uma curvinha nele assim, tá? E vamos pôr todos na forma. Aqui, ó. Deixa eu virar aqui. Vai ficar melhor pra vocês verem, olha. Tá? Aqui mais um. Bem rapidinho. Eles são fáceis, rápido de fazer. A massa cresceu bastante. Olha. O recheio vocês põem a gosto. Mas eu faço bem caprichado aqui, ó. Fecha aqui, olha, bem fechadinho. E faz só o enfeite assim, olha. Não precisa chegar até aqui na borda, tá? Olha. E a gente vira ele assim
E assim, vou fazer aqui com todos e volto com vocês. Meus amores, vou esperar de 20 a 30 minutos, vocês ficam de olho. Se em 20 minutos já tiver crescido, a gente pincela gemas de ovos em cima. Se não, a gente espera 30 minutos. Aí eu falo para vocês quanto tempo eu esperei o meu. Vamos esperar crescer um pouquinho e levar pro forno. Mas olha, aqui eu peguei uma gema que eu vou colocar com um pouquinho de leite, com 2 colheres de leite, tá? Olha. Eu gosto de pôr um pouquinho de leite só para desmanchar bem a gema, tá? E vamos passar no nosso salgado, olha. Vamos fazer assim em todos. Olha aí, pincelei gemas em todos. Vou levar ao forno agora, 180 graus, mais ou menos 30 minutos, ou até que fiquem dourados. Eu resolvi untar e enfarinhar as formas para ficar melhor depois para desenformar, né? Ó, tá untada e tá polvilhada. O forno tá pré-aquecido 10 minutos antes em 180 graus. Assim que tiver assado, a gente volta. Meus amores, levou 25 minutos no meu forno a 180 graus. Deixei uns mais essa forma mais moreninha e essa mais clarinho para agradar todo mundo. Olha que lindos que ficou, como os cresceram, ficaram bonitos. Olha, vou cortar um para vocês, mas tá quente demais ainda, gente. Olha. Olha o recheio. Olha que delícia. Vou pegar um mais clarinho aqui para vocês verem. Deixa eu soltar ele aqui. Vendo, ó. Untado é bom por isso, ó, porque é mais fácil para tirar da forma, né? Olha, esse tá mais moreninho, esse mais clarinho, olha aqui. Olha o queijo. Olha. Uma delícia, gente. Espero que vocês tenham gostado da receitinha. Se inscreva no meu canal, acione o sininho para receber sempre receitinhas boas. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Beijos!